Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando esse vídeo no dia 27 de agosto de 2020. Vamos trabalhar com a disciplina de Redes de Computadores 2, curso de Tecnologia em Sistemas para Internet, UTFPR, Campus Guarapuava, Paraná. Neste vídeo nós continuamos aqui com a nossa configuração de DNS reverso. Nós temos uma topologia aqui pré-configurada. Essa topologia é pré-configurada com a rede 202/24, subdividida em duas sub-redes. Eu vou fazer o seguinte, eu vou desenhar aqui o nosso objetivo agora que a gente quer atingir, que é como se a gente estivesse trabalhando com duas redes separadas e tivesse que delegar domínios para uma outra sub-rede. Como que seria a nossa configuração? Um cenário bem comum aí, pode acontecer em vários ambientes. Para isso eu vou usar aqui a ferramentinha OpenBoard. Vamos imaginar o seguinte cenário, nós temos um administrador número 1 e o administrador número 2. São duas pessoas diferentes que vão administrar aqui cada um dos domínios. Esse é um cenário bem comum, ainda mais em empresas aí de grande porte, médio porte, em que existem vários administradores de redes aí que precisam compartilhar informações e um delegar para o outro autoridade sobre algum bloco de IP ou algum subdomínio. Então esse aqui é um caso de exemplo que a gente está fazendo. Então aqui nós temos o administrador 1, ele administra o roteador, ele administra o DNS 1, ele administra o DNS 2, ele administra o servidor web 1 e ele administra o servidor web 2. O administrador local geralmente é um operador da rede, né? Geralmente é uma pessoa que trabalha direto com o usuário, com a rede de acesso. Então ele pode fazer ali a configuração dele como ele bem entender, com autenticação, com serviço DHCP, que é a atribuição automática de endereços. Então ele pode fazer a configuração como ele bem entende. E às vezes o administrador 1 lá, que ele está trabalhando com um data center ali, ele não se preocupa com o usuário no acesso final. Então vamos ver como que eles podem negociar ali a distribuição de DNS entre eles. Então o administrador 2 aqui, ele gerencia o DNS caching, nós vamos dizer que é o DNS dele ali que ele gerencia. Aí ele trabalha com notebook também, com um desktop. E digamos que ele trabalha com uma rede muito maior e muito mais dispositivos visitantes que acabam se conectando na rede dele e acabam usando a infraestrutura dessa empresa. Então nós temos aqui o domínio empresa.com. Nós vamos fazer aqui um subdomínio local.empresa.com que vai ser gerenciado pelo domain cache aqui, que é o nosso DNS cache. O empresa.com vai ser gerenciado pelo D2. E o 1 aqui a gente vai fazer como se ele fosse o raiz da nossa topologia. Claro, isso vem delegado de outros servidores, então aqui ele vai ser o raiz. Como que vai ser o nosso endereçamento IP? Nós temos um bloco 200.0.0.0/24. Metade desse bloco vai ser utilizado aqui pelo administrador 1, que é o 200. Opa, perdão, vamos arrumar aqui o endereçamento. Acostumado a fazer o 200, é o 202.0.0.0/24. Metade desse bloco IP aqui é 202. 0.0.0.0/25 e a outra metade 202.0.0.128/25. Vamos desenhar melhor aqui. 128/25. Essa é a outra metade. Então aqui nós dividimos ali o endereçamento IP e aqui o administrador 1 ele administra ali a parte dos servidores e o administrador 2 ele cuida mais da rede local. Então é ele que dá suporte ali à instalação do sistema operacional, direto ao acesso do usuário final. Ah, vamos ver aqui o que nós podemos configurar. Essa parte de endereçamento já está pronta. Nós precisamos aqui fazer a configuração de DNS.
Então vamos lá, vamos fazer nossa configuração do DNS1 e do DNS2. Vamos trabalhar com o administrador 1 aqui, vamos ver o que ele pode fazer. Então aqui nano barra etc bind barra db.named.conf.local. Já vou fazer a configuração mais rápida aqui, a gente já tem o conhecimento. Então nós temos o zonecom, ele é o raiz, né? Type master db.com e o zone, que é o reverso 202.in address, inverse address.arpa, também type master file db.202. Então, aqui a gente já tem um arquivinho também. Então aqui é o DNS raiz, fácil de configurar, né? Só dizer o que ele vai responder por cada domínio de alto nível, top level domain, var cache bind barra db.com, e vamos colocar origin com.ttl30 arroba in start of authority, vamos colocar o root admin. Aqui digamos pode ser externo, né? Vamos colocar admin apenas. Os timers aqui ainda não estamos trabalhando, nem o número serial por enquanto. Arroba ns root, root in address 202.0.0.101 é o raiz. E aqui a gente já pode delegar lá para a empresa, né? Que é empresa in ns root.empresa. Root.empresa em address 202.0.0.102. Aqui já está pronto, né? Que já deleguei aqui, já está funcionando o db.com. Agora vamos fazer o reverso, db.202, cifrão origin 202.in.in address.arpa. Aqui é um pouquinho mais chato de configurar, mas vamos lá, root.com e admin.com 30 30 30 30, arroba, quem manda nessa configuração é o root.com, e aqui nós vamos delegar 202.0.0.24 em ns para máquina root.empresa.com. Estou delegando toda a responsabilidade do 202.0.0.24 para root.empresa.com. Apenas uma curiosidade, se eu quisesse jogar outro barra 24, por exemplo, 202.0.1/24 seria 1.0 em ns root empresa2.com, por exemplo, né? Então seria ou empresa2.com.net.br, ou um domínio nada a ver, né? Depende da empresa que vai ser utilizado, o domínio que for delegado. E assim por diante, eu poderia delegar vários reversos aqui na sequência. Mas o nosso exemplo aqui é apenas este. Reinicia o bind. Agora posso verificar aqui se está ok. Carregou o .com, carregou 202. O DNS2 não está configurado ainda, mas agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer com que o DNS2 seja o caching, né, o admin2, aqui ele administra essa rede. Admin2 ele administra essa rede, o DNS2 vai ser cache e vai ser a empresa e vai ser o domínios da empresa, né? Então aqui é o raiz e aqui é o cache, o domínio da empresa. Então, para fazer o DNS2 como cache, tem que remover aqui o db.root, criar um novo, apontar tudo que for para a internet para o root.com em ADS 202.0.0.101. Preciso também arrumar aqui o DNSSEC, não estamos utilizando ainda. Tenho a intenção de fazer vídeos sobre DNSSEC, mas no momento vamos trabalhar com DNS apenas. Reinicio o bind aqui. Já deve estar funcionando. Vamos lá no roteador, vamos fazer com que o roteador, já que é o administrador 2, 1 que gerencia, né? Opa, perdão, aqui eu fiz uma observação errada. Aqui é o admin 1 e aqui é o admin 2, né? Isso, corrigindo. Var etc, resolve.conf e coloca o endereço IP 202.0.0.102, que é o cache da rede,
pingroot.com vai funcionar. Funcionou, o cache já está resolvendo. Dá para arrumar em todos aqui. .102.0.0.102. Vai pingar ele mesmo. Pingou. .202.0.0.102. Ok. Dá para colocar no web 1 também, web 2. Resolve.conf. 202.0.0.202. Só temos o root.com respondendo aí com esse domínio, né? Etc. Resolve.conf. E o web 2 também já está configurado. Só fazer um ping agora. Root.com, eu tenho a resposta. Perfeito, já tem aqui a configuração DNS caching. Isso quer dizer que está todo mundo ali mapeado, todo mundo com os servidores, né? Lá o admin 2 a gente não está trabalhando ainda, aqui está tudo parado, aqui a gente não mexeu. Agora posso fazer o seguinte: agora que eu já configurei toda essa parte aqui com o DNS cache, eu posso atribuir, né, os domínios que o administrador 1 vai gerenciar. E como que ele vai delegar isso para o administrador 2? Então vamos lá no DNS 2. E vamos criar duas entradas de zona aqui. Então, zone empresa.com. E um para o reverso também, que é o 0.0.202.inverseaddress.arp. Type master db.0.0.202. Beleza, já posso configurar, faço os dois aqui ao mesmo tempo, porque já temos a prática, né? Então, var cache bind db.empresa.com. Mesmos passos, né? empresa.com.ttl30 em soa root admin 1. Quem gerencia aqui é o administrador 1. NS para o root, root em address 202.0.0.102. Agora é a própria máquina que gerencia esse domínio. Eu já posso atribuir os nomes para os endereços IPs, né? Então tenho 5 endereços IPs, posso atribuir esses nomes lá, ó. Então o router in address 202.0.0.1, DNS 1 in address 202.0.0.101, DNS 2 in address 202. Opa, aqui pode ser o CNAME, ó, porque já tem o root, né? DNS 2 in CNAME, para não precisar duplicar IP aqui. In address no web 202.0.0.121, web 2 em address 202.0.0.122. Já coloquei um nome para cada endereço IP e preciso fazer o contrário também. Para fazer o contrário, para atribuir um endereço IP reverso, eu tenho que criar outro arquivo: var cache bind barra db.0.0.202, né? Ok, cifrão origin 0.0.202.inaddr.arpa. Cifrão ttl30 arroba em soa, coloco aqui, é o root.empresa.com. O admin 1, o e-mail dele, né? .empresa.com. Stimers arroba ns root.empresa.com. Agora tem o seguinte, esse arquivo aqui, ó, esse arquivo aqui, ó, no DNS2, que é o db.0.0.202, ele se refere ao /24. Nós precisamos fazer uma divisão no endereço IP aqui, então a gente vai precisar dividir o endereço IP aqui dentro. Isso eu vou deixar explicando melhor agora no próximo vídeo. Aguardo vocês até lá.